eu tô aqui com mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou ensinar pra você como fazer uma lareira automática aqui, ó, no Minecraft. Que você aperta a alavanca, desliga, aperta a alavanca, liga. É porque aqui tá sem isqueiro. Hoje eu vou ensinar só com um injetor, mas depois eu vou ensinar com dois em outro vídeo. E os materiais vão estar no link da descrição, a textura vai estar no link da descrição. E o meu primeiro vídeo vai estar também no link da descrição. Eu vou aqui precisar de um ejetor. Você bota assim. Você cava para baixo. E bota um pistão assim, ó. E bota uma netherrack. É sempre bom você testar antes no criativo para ver se vai dar certo mesmo. Aqui, ó, você bota aqui um bloco, qualquer bloco, e bota uma alavanca em cima do bloco. Tem que ser assim, ó, no bloco. Você vem aqui atrás, bota uma tocha de redstone. Aí você liga, aí você quebra aqui, ó. Bota uma redstone. Desce aqui. Aí vem andando aqui, anda. Peraí, não precisa dessa cavinha aqui, você... Aí você vem. Deixa eu só tirar essa redstone aqui. Você vem com a redstone. Aí vai, leva ela até o pistão. Eu vou aqui, ó. Você vem aqui, cava aqui. É um tutorial bem simples, você não precisa de muitos recursos para fazer isso não. Aí você cava. Eu vou por aqui mesmo. Aqui, quebra aqui. Aí você vem até aqui, ó. Até o pistão. Que vai estar aqui embaixo. Desculpa aí. Você pode esconder isso também. Não é necessário que fique tão assim. Aí você também tem que botar um isqueiro. Não é isqueiro que se chama, né? É esse negócio aqui. E você bota no ejetor. Aí assim, ó. Liga, desliga. Você pode fazer uma decoraçãozinha também. Bem bonitinha. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like, por favor. Que ajuda muito o canal. Se você gostar do canal, se inscreva. E não se esqueça de ir lá no meu primeiro vídeo, por favor. Tchau!